Well, look, I, I don't know uh, Brazil's president. Uh, I had already left office uh, when he assumed office. Uh, and so, so I don't want to give an opinion on somebody that I haven't met. Uh, I, I will say that uh, based on what I've seen, uh, his policies, similar to Donald Trump's policies, uh, uh, seem to have uh, de emphasized uh, the science of climate change. And Brazil is obviously a central player in whether or not we're going to be able to. Arrest the increases in temperatures that could cause uh, global catastrophe. Uh, and you know, I was fortunate that whether it was President Lula, uh, you know, Dilma Rousseff, that they both worked with us cooperatively on these issues. Uh, and I think Brazil is a has in the past been a leader on this, and it would be a shame if it stopped being a leader. Um, I think when you look at the pandemic in terms of how Donald Trump has dealt with it and how it's being dealt with in, in Brazil, there's been a de-emphasis on science, and their consequences to that. So, so. My hope would be that uh, with a, a new Biden administration, there's the opportunity to reset the relationship. I do know that Joe Biden is going to emphasize that climate change is real and both the United States and Brazil have a leadership role to play. I do know that Joe Biden will emphasize the science uh, around uh, COVID 19 is real and that we have to mobilize not just within each of our own countries, but internationally to try to bring an end to this pandemic. Uh, but at the end of the day, Uh, the United States and Brazil uh, have so much in common and the progress that needs to be made not just in the hemisphere but around the world in part is going to be determined by the quality of the relationship between our two countries and, and so uh, it... que que vergonha de verdade que vergonha porque é mais do que piada eu poderia dizer que a gente virou piada no mundo todo porque a gente virou piada a gente virou uma coisa vergonhosa mas é mais do que isso as pessoas estão passando a ter pena. Lideranças políticas estão passando a ter pena da situação em que o Brasil se encontra. Esse é, é o momento que a gente vive. Esse é o momento vergonhoso que a gente vive. Essa fala, que você, eu não sei se você viu, mas teve essa entrevista do Barack Obama pro Conversa com Bial, programa do Pedro Bial, na Rede Globo. E essa fala dele comparando as políticas, inclusive do Donald Trump com o Jair Bolsonaro é a visão do mundo. Essa é a visão que o mundo tinha do Brasil antes e a visão que o mundo tem atualmente. O Obama é uma pessoa muito polida, muito educada. Ele sabe das consequências das palavras que ele Fica ali colocando, então ele não vai falar qualquer coisa, ele não vai atacar simplesmente por atacar. Por isso que ele toma cuidado, por exemplo, quando ele diz que não vai falar sobre alguém que ele não conheceu. Porque de fato Jair Bolsonaro ele não conheceu. O que ele sabe é o que sai nas notícias. Mas ele sabe que dependendo da maneira que ele se manifestar, isso tem impacto tanto para o Brasil quanto para os próprios Estados Unidos. Então ele não faz isso. Mas a gente tem esse cara aqui, esse Jair Bolsonaro. Que é o líder, o cara que representa a nação brasileira fora do país e faz o que faz. É inacreditável a situação que a gente se encontra. Essa entrevista deu mais um choque de realidade, porque eu, a maioria de vocês, eu tenho várias pessoas que me assistem, que são fora do país: é, Estados Unidos, Canadá, Portugal, eu sei que tem Japão, eu sei que tem algum outro lugar na. Uh, na Europa agora eu não vou lembrar exatamente onde mas enfim tem gente de, de vários lugares do mundo mas não adianta nós aqui a maior parte que mora no que mora que acabam vivendo aqui no Brasil mesmo e que não tem na verdade nem a, a opção a oportunidade ou, ou a, as escolhas de, de sair do país talvez a gente não tenha a real dimensão da imagem do Brasil lá fora nem vendo as matérias, o que eu faço com muita frequência, nem tentando me informar o máximo possível para saber o que o mundo está pensando do Brasil nesse momento, eu acho que não tem, não tem como a gente ter a real percepção do que estão pensando do Brasil. Esse tom do Barack Obama me deu um choque de realidade, porque já ultrapassou aquela coisa de um, um, um governo péssimo, um governo que você discorda, já passou do ponto da piada, já passou do ponto da vergonha. É uma cautela de pena. Aquilo ali é uma cautela de. Assim, gente. O negócio agora é esperar isso aí passar, não tem jeito. É, eu, eu posso falar pelo que eu vivi, pelas pessoas que eu conheci. Esse cara aqui eu vou até evitar para não complicar mais a situação ainda, porque já tá delicado, já tá complicado vergonhoso. Mas antes da gente continuar conversando sobre isso, eu vou convidar você, obviamente, para fazer parte aqui da comunidade que a gente está criando, se inscrever aqui no canal. Codinha, quer participar? Quer vir aqui? Vem aqui, vem aqui que as pessoas te pedem de. Não, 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 aqui não, vem por aqui. Galera, aqui está o Codinha, vocês perguntam direto dele. Se inscrevam para fazer parte aqui da comunidade comigo e com o Codinha. Uh, não esqueçam de compartilhar o vídeo nas redes sociais de vocês. Não esqueçam também de pegar o, o e me marcar. Se você quiser gravar aí, gravar tua tela, me marca lá no, no Instagram, arroba Gabrielmonta com dois Ts. É, as minhas redes sociais agora são tudo a mesma coisa. Twitter, Instagram, TikTok, enfim, tudo arroba Gabrielmonta com dois Ts. Hum, cachorrinho mais ou menos fedidinho, viu? Cachorrinho político, militante. Mas enfim, vai lá, Codinho, vai lá, vai lá descansar, vai, vai lá dormir. Uh, o que, que eu já até me perdi por causa do Codinha. É se inscrever, compartilhar. Ah, outra coisa. Se você quiser apoiar o meu trabalho, basta você se tornar membro aqui embaixo. Tem um botãozinho, seja membro. você clica ali, você se torna membro. Ou então apoia.se barra nada se cria. você também pode ajudar comentando. Deixa a tua opinião Aqui sobre essa entrevista, sobre a visão. Do... Se você mora fora do país também, ou se você mora aqui mesmo e ficou sabendo de alguma outra notícia, é importante que vocês comentem, porque não tem como eu acompanhar tudo que acontece. Mas com essa entrevista, como eu te falei, eu levei um choque de realidade. Eu não sei se vocês perceberam o tom cauteloso e o tom cauteloso é de gente de político que sabe o que está fazendo e que faz um diagnóstico muito certo da situação. O que que é esse diagnóstico certo? É que não dá para brincar, não dá para você falar qualquer coisa, porque nós estamos lidando com uma categoria de gente que entrou na política que não mede esforços para fazer o que tem que fazer, o que eles acham que tem que fazer. Não mede esforço, não mede palavras, eles vão simplesmente continuar seguindo esse caminho deles. Nem que eles tenham que dar all in, nem que eles tenham que apostar tudo, nem que eles tenham que botar tudo em risco, eles vão fazer. Eles nunca vão diminuir a aposta. Eles, eu tô dizendo, Jair Bolsonaro, Donald Trump e políticos que se alinham com esse tipo de coisa. Não pense você que uma hora Jair Bolsonaro vai se acalmar. Se você está caindo nesse vídeo aqui, não é uma pessoa que acompanha com muita frequência a política nacional. Saiba que o perfil de político desses, dessas figuras, dessas lideranças de extrema direita é sempre aumentar a aposta. Eles nunca vão baixar o tom. Quando você acha que eles estão baixando o tom, eles não baixaram o tom. Eles só estão esperando um momento que tiver uma outra polêmica para criar, falar um absurdo, um absurdo muito maior do que o que foi dito antes. E normalmente, cortina de fumaça. Normalmente, testando, abalando todas as estruturas, abalando a estrutura da própria democracia do país, apostando, como eu disse, tudo para criar uma cortina de fumaça, para fazer algum teste, para jogar alguma opinião no a público, no caso eles usam a mídia aqui, aí gera essa polêmica, vira matéria, vira notícia em tudo que é lugar, vem a reação popular e aí eles voltam atrás ou não voltam, falam que foram mal interpretados, criticam a mídia, mas não desvia muito desse padrão. E o Obama sabe disso. O Obama sabe que não dá para brincar, porque essa galera aposta alto e a gente, nós aqui, nós temos muito a perder. Às vezes eu sei que o que o bolsonaro está fazendo, ele tá blefando. Às vezes eu sei que o que ele está fazendo é cortina de fumaça. Eu e mais um monte de gente, nós já estamos acostumados com esse método, não é novo. A gente está há dois anos mais do que isso, até mas desde que assumiu o governo, dois anos mergulhado nessa coisa podre. A gente já se acostumou com o método do governo inteiro. O problema é que a aposta dessa galera tá sempre aumentando e não dá para a gente brincar com essas apostas, porque se por um segundo a gente bobear e eles vencerem, eles levam tudo. Por isso que às vezes a gente faz um vídeo sobre um assunto absurdo e vocês comentam assim: isso é cortina de fumaça, não fala disso. A gente sabe que é cortina de fumaça. O problema é que essa cortina de fumaça às vezes é um assunto extremamente delicado e não existe a opção de não falar. Porque se chega a passar, se chega a ser aceito popularmente, ou até mesmo só entre os políticos, essa cortina de fumaça, se a gente ignora esse assunto dizendo: Isso é cortina de fumaça, não fala nada e isso segue sendo jogado para frente, isso passa e isso é implementado. Por isso. Alguns escândalos, às vezes, na internet, de hashtag, de coisas que depois as, as pessoas vêm e falam: não, vocês dão muita atenção para o que o Bolsonaro diz, vocês criam muitas polêmicas, é isso que ele quer, vocês estão fazendo exatamente a reação que o Bolsonaro quer. Não é assim. A aposta deles está sempre maior. E as instituições que a gente deveria ter muito consolidadas, eu percebo que cada vez mais, o que elas estão fazendo é como tem uma charge rolando pela internet que agora eu até esqueci e eu tenho que pegar o nome da pessoa que fez essa charge que é, é essas instituições elas estão muito bem preservadas por trás de um vidro mas se você abrir esse vidro a palavra instituição ela vai ruir inteirinha porque não vai sobrar um grão aparentemente as instituições estão estáveis se a gente abrir a portinha, se a gente tirar isso de trás dessa vitrine, desse vidro que protege a palavra instituição, eu tenho, eu temo muito, de verdade, que isso tudo acabe ruindo, porque parece mais uma coisa aparente. Não me parece que a gente está que as instituições, que o povo, que a mídia esteja levando tão a sério assim quanto deveria estar tá levando toda essa reação. Não pense que 2022, Bolsonaro saindo, o problema está resolvido. Não, eles já avançaram. Eles já conseguiram passar para mais e mais pessoas esses pensamentos. O que máximo que pode acontecer é algumas coisas voltarem a ser ridículo, porque antes ser terraplanista era ridículo. Aí virou uma coisa meio pop, aí gerou essa polêmica e agora parece que tá diminuindo esse tom de pop, essa coisa de ah, vale, vale questionar tudo. Parece que agora tá diminuindo. Mas se esse assunto chega a diminuir, se esse assunto volta a ser ridículo, se esse assunto volta a ser colocado para margem das coisas, você acha que vai voltar para a margem com mais ou menos adeptos depois de todo esse barulho? As coisas são cíclicas. A diferença é que vai para a margem, vai lá, voltar para baixo do tapete, só que com muito mais adeptos. E daqui a pouco isso volta. E volta maior do que antes. De novo para baixo do tapete, de novo com mais adeptos do que antes. Eu não sei quando que esse ciclo vai ter fim, porque uma hora isso tem um fim. Não sei qual deles é. E pessimista como eu sou, não vejo um bom final. Não sei. Quero saber a opinião de vocês. Obviamente. Deixa aqui nos comentários, se inscreve, ativa o sininho, compartilha. Espero vocês no próximo.